Uau, olhem só, Henrique, mais letras mágicas apareceram. Eu também vi! Hoje tem sílabas novas no nosso jardim. Muito bem observado! Hoje vamos aprender 2 sílabas especiais da letra C. Quais são elas, Henrique? Estas são as sílabas C e Si. Elas têm um som suave. Eu conheço uma. C de cenoura. Muito bem, Choquito. Outro exemplo é C de cebola. C de cenoura, que legal! Olha, Henrique, a sílaba C. Isso mesmo, Liz. Que legal! Estou aprendendo. E essa sílaba qual é? Essa é a sílaba Si. Muito bem, Choquito. E também temos Si de cinema. Si de cinema. Eu adoro cinema. Vamos repetir juntos. C de cenoura. Si de cinema. Aprender no Jardim das Letras é muito divertido. Galerinha, hoje aprendemos a continuidade da família silábica do C. Tchau, pessoal, e até a próxima sílaba.